Opa! E aí, galera, beleza? Eu espero que sim. Galera, antes de iniciar o vídeo, velho, eu queria pedir para vocês aí, na humildade mesmo, para estar me seguindo aqui na Twitch, galera. A gente não chegou nem à marca de 100 seguidores ainda, então eu peço aí para vocês estar me seguindo na Twitch. O link tá aqui na descrição. É só clicar e me seguir aqui na Twitch, beleza? Me segue na Twitch e depois tu volta para assistir esse vídeo, beleza? Então, tamo junto, clã. Vamos pro vídeo. Precisando espalhar. Tomar no cu. Alguém olha se ele troca de sede? Fala palavrão, não, seus putos. Ai, Bubu, Ruru, Tutu. Putz, grila, não dá pra ver. Dá pra ver se tá olhando aqui, cara. Caralho, o Spam tá monstrão, hein? Tá esse monstrão o Spam. Tá off, tá off. Vai morrer. Vai morrer. Vai morrer. Não, não segura não. Se tiver off, vai morrer. Ó, já começou. Olha o jornal, já foi. Tá aperta essa porra, não. Aperta não, caceta. Aperta não, tá maluco? Deixa bater. Agora tá aperta. Agora tá aperta. Pegou fogo. Boa. Pegou tropa? Pegou tropa? Que delícia! Que lindo, cara. Nossa, mano, os cara ficam fazendo umas viadices dessas nas gravações, é foda, hein? Porra, Melissa, você não tá dando amor pro Felipe, não? Que declaração é essa? É loucano. Meu Deus, eu não tenho mais arco, não. Eu tenho 160k de arco no castelo. Senhor Jesus. Quer fazer? Eu vou ter que fazer, mas eu não tenho como comprar comida. Você já sabia? Quem manda comprar, o Felipe tem comida e manda um lugar com novas pesquisas. Cara, o meu só falta. Então é especial. Só falta 6 ambares. Tem... Pra ir pro mítico. Ah, eu não vou colocar ele no mítico, não, né? Por quê? O diadema pra mim ainda com duas lendárias. Vai rolar spam? Pergunta aí. Não, não vai rolar spam, né? Não, precisa, ok. Então. Ô, delícia, agora ele vai mudar com C de fumite, quer ver? Cala a boca, mano, os rally saindo assim é muito top, velho. É, eu acho também. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. Vai morrer, parça. Eu não sei. Ele já era. O Mario não tava aqui. Acelerar? Acelerar? Tá engolindo. Oxi, tapeta, tapeta! Usa o tapete! Já usei. Eu usei também. 747M ficou, velho. O Dom tá lá, 7, olha o 7 do Dom. Eita caralho, eu tapetei. Mas tinha que tapetar, meu, ele tava com 700M. 87. É, a gente perdeu, mas matou aí a tropa dele. Matou. Não, mas tem que levar em cima de quê? Não, o Dom não perdeu, né? Ainda voltou a tropa do Dom. Não, mas voltou a tropa do dono, voltou? Não prendeu o líder, não. Mas deu bom, deu bom. É melhor que 100% de derrota. O líder correu o. Como?
652M não. Ficou, velho. Não, deve que tá falando que tá on por causa do server, mas já tava. Oi! Hã? Tão solando, eu acho que tem alguma coisa aí, né? Deve ter recurso. Mas já era, morreu. Quem é online? Os meninos estão falando aí. Mas esse Alex Smith não sabe de nada nesse mundo. Cadê ele? Cara, é bom demais, ô, meu Deus do céu. Vai, mandei três pra ele. Fala no chat aí, Miller, vai. Chorou. Ah, faz. Cara, chegou ontem, enfim. Ah, mas tá mandando tropa, tá bom, velho. Olha aí, vê se chegou o Sky. Tropas perdidas, 128M. Ah, vai tomar no cu, Sky. Você tá ligado que aparece o que, que você manda na tela, né? Eu não preciso nem abrir a mensagem. Agora. Vai rolar. Eu nem entendi. Você mandou aquele áudio. Não, mudou algo. Spam, galera, mete spam. Não sei, deixa eu sair. Falou nada. Ah, tá certeza. Mas vai rolar, pô. Vamos tapetar. Eu acho que vai rolar spam, sim. Com certeza. Já estão até começando. Tropas. Tropas perdidas 128. Vamos ver. 928M de poder. Deixa o set do cara. Deixa eu ver, deixa eu clicar antes que rola muito spam. Nossa senhora, velho, olha o set do cara. Sinistro, hein? Vai dar merda, vai dar merda. Sinistro. Vai dar merda, vai. É, o bagulho é bonito, mas então tá petando já, galera. Eu vi um ali que tapetou no 12. LM tapetando, N8K tapetando. Bora. Aos 30 segundos, né? Calma aí. Aí! Tá bom. Deixa assim. Sete fumiche. Nem pra clicar mais nele. Tipo mesmo. Ele tem dois pergaminhos queimados. Sonda ele, ele não vai segurar. Sondem ele pra tentar pegar relatório. Porra, Dom. Desceu o poder, pelo menos. Maravilha. Eita, eu acho que ele vai se ferrar. E não? 700M. Nossa, bora. 792M. Rally aberto dos Avos aparece. Das abriu a. O arqueiro. Aí, ih, cara, o Zaza pulou lá, mano. Zaza. Ele já tava lá, o Zaza. É, ele defendeu. Oxi. Nossa, mano, a pancada que o Wolf deu nele. É, agora vai ter que pular lá, porque. A falange dele é infantaria. Mano, o Wolf deu uma pancada nele de cave, sinistra, hein? Nola também, a falange dele é de inf. Nola também bateu muito de cavalaria. Mas já era, já rodou já. Isso aí ele vai tomar o que é dele de graça aí. Ele tem fúria, esse cara? Não, eu acho que não. Eu acho que ele se aventurou. Ele defendeu bem demais, meu. Tá doido? Ele se lascou. Mas se tiver fúria, tá tramando. É porque quem deu mais dano foi os atacantes de cavalaria. E não foi tanto o Rally Fulcave. Agora só tem arco. Vai ter mais dano. Eu acho. Caralho. Tá com 791. Mas, mano, de qualquer forma, ele... Tropas perdidas. Mas, mano. Tropas perdidas, ele tinha 143. Mas 128. Foi pra 143. Bateu pela GBM. Pronto. Já era, acabou. Ah, não. Caralho, mas a regra só tá. Bate o M. Solta. 30 segundos. Já não tem mais. Ó, acabou. Acabou os meus 25 também. Agora acabou geral. Mas acabou também. Bateu. Vai bater. Eita porra, foi muito rápido. Tá até 4M. Eu tô. Fallen bateu também. O cara segurou. Ele caiu com muito poder, gente.
Mas ele consegue curar. Ele tá curando e tá fazendo tropa. É, ele tá, ele tá conseguindo curar, não vai, não vai pegar fogo, não. Já tá batendo em cavalo. É, falando dele, era enfim. Mas ele tá refazendo as infantarias dele e tá recebendo as coisas. O pessoal tá batendo de ar. Ah. Arma de novo. Vixe, não tem como não. Migrou. Ah, acabou com o Hightag. Mas levou muito líder? Levou. Todo mundo que vai ser o líder. Todo mundo que vai ter o perdão. Então, se você liga, contra o líder, ficou sem líder. O Fallen ficou sem líder. Os principais ficou sem líder. Mas quem? Nawaf ficou sem líder. Bush ficou sem líder. Todo mundo ficou sem líder. Lula que Deus. Então, galera, é isso. Vocês viram aí que o cara defendeu todos os ali, né? Tinha um set muito bom aí. Muito bom mesmo, então. Não deu pra colocar fogo nele. Mas levou uns redzinho ali. O que levando em conta com o set dele refazer tropas não é o problema. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Já deixa o like e não esquece de compartilhar, beleza? E peço aí na humildade que me sigam lá na Twitch, galera. É, ele tinha ali 128M de tropas perdidas, né? E caiu para 100 e foi para 154. Então ele perdeu até que bastante tropas, galera. Creio eu que foi muito até 2. Mas é isso, galera. Fui, até a próxima. Tamo junto, clã. Perdeu muita tropa, mano.